Chefe Casa Militar Interino Presidente da República apela a cidadão na Beato Viagem para Portugal tem que preencher declaração IHA imigração. Leu-se conferência para imprensa segunda, né? Chefe Casa Militar Interino Presidente da República, russo para cidadão, na Beato Hala Viagem para estrangeiro, incluindo São Portugal, ato preencher declaração russa Autoridade de Imigração e Aeroporto Internacional Nicolau Lobato. E a encontro de Dané, e tem a diretora, e tem a junta, parte imigração, imigração né, Timor-Leste, Loriona, declaração, nível Maca, Amehotuhare, e declaração de Dané vale para cidadão timorense, se nível Maca, o passaporte Timor, nível Maca, tu sai viagem para Railiur. Laos basira be atu babuka servisu de mabe kalker sida down de nebe maka atu saiba visita familia ga o atu ba turista ninia ga hototu thank you ba foti formulário ia itane imigração ia aeroporto Nicolau Lobato. Major Francisco da Silva Actuir é mabe simu timuru ansira nebe ba Portugal hanes um patrocinador ka familia thank you fotimos declaração ia imigração Portugal. Sira nebe maka atu ba ia Portugal sira thank you ser hetan imigração nia documentos, imigração português, numa carreira que é né, safe. Sira tem que retan e dané. Retan, mas hoje se, hoje sira nia sponsor, ca família de nevema carreira Portugal, justo para a família sira bafoti e dané, e imigração aeroporto Portugal nia, sira prensa, depois manda uma hija, sira ne oanga, sira ne alinga, sira ne tiunga, e Timor-Leste, atunone, wainira sira toque Portugal, tem que entrega documentos de dané para o Serviço de Imigração Português. Hahu Husi Lorong Ruan Lu Resen Lima Fulane, cidadão Sirnebe Atuba Estrangeiro, Hak Besikam, Autoridade de Imigração e Aeroporto Internacional Nicolau Lobato, Rodi Prensa Declaração, Molokalo Viagem para Estrangeiro. Adertus Ximenes, GMN.